Um catálogo digital em duas línguas para mostrar os produtos de empresas brasileiras ao mercado exterior. Ele vai ser distribuído em 32 embaixadas de países considerados mercados prioritários e também vai estar disponível na internet. Esse catálogo e essa ação do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviço, com a Associação Comercial, com o SEBRAE, traz principalmente, majoritariamente, empresas de pequeno e médio portes. Empresas do Norte, do Nordeste, estados que têm um pouco mais de dificuldades de atuar no comércio exterior. Bebidas, temperos, doces, roupas. Esses são alguns dos produtos que estão no catálogo. E durante os Jogos Olímpicos, eles vão ficar expostos nesse stand aqui na Associação Comercial do Rio de Janeiro. A ideia é aproveitar a presença estrangeira de empresários e agentes de desenvolvimento no Brasil para impulsionar as exportações dos nossos produtos. O catálogo foi lançado em um almoço com empresários. O ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior falou sobre as ações do governo para promover as exportações brasileiras. Nós estamos desenvolvendo o portal único do comércio exterior, que vai zerar o uso de papel, que vai reduzir o prazo de exportações, vai reduzir o prazo de importação, vai reduzir o custo dos operadores do comércio exterior em até 40%. Assinamos na semana passada com a Argentina um memorando de entendimentos para lançar o código, o certificado de origem digital, que vai reduzir o prazo da emissão desse documento de 1 a 3 dias. Para até 30 minutos. Então, tudo isso nós estamos fazendo, são ações do governo federal, são ações do Ministério, da Secretaria de Comércio Exterior, e vem coroar com as nossas metas à frente do Ministério, que é buscar facilitar o ambiente de negócio e melhorar o ambiente de negócio no país.